Why you always in the mood? Walk around like you're brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. E aí, tropa, beleza? Mano, tropa, tô fazendo esse vídeo rapidinho pra vocês aí. Que eu, pra dizer pra vocês que eu tô muito feliz que tá com 9 horas de exibição, mano. Eu já, esse já é meu quinto canal que eu faço e eu nunca consigo uma meta assim, tá ligado? Então eu tô muito feliz de estar com essa meta, tropa. Eu tô também feliz de estar com 79 inscritos. Espero que eu chegue a 80, tá ligado? E quando eu chegar a 1k de inscritos, eu vou ensinar de como fazer isso, tá ligado? Vou ensinar pra vocês no canal, porque eu vou parar de fazer intro, tá ligado? Então, eu não tô fazendo intro pros inscritos do canal, sabe por quê? É meio triste esses tempos, tá ligado? Então, não tem como ficar fazendo intro. Mas se você quiser uma intro, é só pedir aí nos comentários ou enviar uma mensagem pro grupo do canal, que vai estar aí na descrição do vídeo. Então, galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, ou não tamo. E... fui! Valeu, tropa. Can I put